Nas imagens, os detentos aparecem forçando as grades de uma das celas. Momentos antes, o preso que era responsável pela limpeza do corredor teria cerrado os cadeados e a grade de contenção do pavilhão. Os presos saem um por um. Eles se espremem entre as brechas da grade e depois pulam o um muro. No total, 11 detentos conseguiram fugir. As roupas, que eram brancas, foram tingidas de rosa, usando suco em pó de morango. A gravação foi feita por outro detento. A fuga aconteceu por volta das 11 horas da manhã, durante o banho de sol na unidade. O caso foi em Goiás.